Na porta de sua morada, alegrando seu terreiro e também nossa chegada. Veja aqui essa bandeira com três pessoas tão padroeira, toda coberta de flor. Tem também a família de Nazaré, Nossa Senhora e São José e o menino Salvador. É uma bandeira sagrada. Por Deus Pai abençoada, nosso Senhor onipotente, ela é toda glorificada e traz a imagem gravada dos três reis do Oriente. Essa bandeira sagrada é muito respeitada pelos devotos que ela tem. Nela está a fotografia
de um menino pobre que nascia na manjedoura de Belém. Louvado seja essa hora, bendito seja esse dia. Ó que noite tão bonita, cerrando a Ave Maria, aonde recebe hoje a visita dos santos reis e dessa nobre companhia. A sua morada é santa e já foi se enchendo de alegria no seio do lar sagrado, paz, saúde e harmonia, na visita dos três reis e do nosso Jesus Messias. Nós viemos lhe ocupar com seu pão de cada dia, te achando, Senhor, suficiente para alimentar a companhia. Se o meu pedido for aceito, pode pegar a nossa guia.